Boa noite, Iguaí. É um prazer estar aqui, viu? Olha, direto do CRAI para a Praça Manuel Alvarez. E esta noite eu vou me apresentar, viu? Quem vem fala, se apresenta. Sou doçura, sou pimenta. Sou doce e gentil. Sou do campo da cidade. Sou Evanilson da Marcena Barro. Hoje é uma noite especial. Venho nesta festa aproveitar a vida com suas surpresas. Tão linda só tenho a ganhar. A família tão querida só tenho a agradecer. É o CRAS, a casa das famílias. Quero meu obrigado oferecer a quem encontrei pessoas, tesouros para a nossa vida. E vamos nos unir para esse trabalho continuar. Obrigado e boa noite. Você é vencedor.